I close my eyes only for a moment, and the moment's gone. All my dreams pass before my eyes, and curiosity dust and the wind. All we are is dust in the wind. Same old song, just a drop of water in the endless sea. All we do, run close to the ground and where we used to see. Dust and the wind. Muito bom, estamos de volta com a Atualize de hoje. O assunto por aqui é política. Nós encerramos o último bloco com uma pergunta que eu deixei para o Vitor responder nesse bloco agora. Como é a relação, você tem uma filha adolescente dentro de casa, como é a relação da conversa política dentro de casa? Essa construção de pensamento, de engajamento político com o adolescente, como é que funciona? Nossa, minha filha adora política. É? Beijo, Maria Clara. Ela adora política, é um ótimo espírito de porco bem humorado e tal. Então ela lida muito bem com isso, ela tem bom humor para lidar com isso, para expor as opiniões também dela. Teve ótimos professores, né, professores que desenvolveram o senso crítico dela, inclusive professores de história, né, teve a sorte de poder estudar em boas escolas, né, com oportunidade de ter professores que despertassem isso, né. Então eu valorizo muito esses profissionais, valorizo muito as oportunidades que ela tem, e ela também. Ela gosta, a gente conversa muito sobre isso, né. Ela tem 14 anos, mas já há algum tempo ela tem um certo posicionamento ideológico, ela tem uma certa visão de mundo, ela manifesta isso publicamente, não é? Não é a favor do Bolsonaro, essa vocês não vão conquistar. Ela tem um posicionamento importante, por exemplo, com relação à questão de gênero. Ela acha que teve um papel importante para as questões que envolvem as causas das mulheres. O governo Dilma, pelo fato de ser uma mulher, pelo fato de ter sido a primeira, pelo fato de ter desenvolvido políticas públicas para as mulheres. Então, nesse quesito, né, você pode discutir sobre vários aspectos do governo Dilma. Eu estou lembrando do governo aqui, não para defendê-lo, mas pela relação que ela tem no momento em que várias meninas se sentiram empoderadas, né, por conta de você ter uma mulher na presidência da República. Né, isso é um aspecto importante, independentemente do matiz ideológico que isso está envolvido. Então, ela é apaixonada, ela gosta, ela discute, mas leva isso de modo leve, leva isso de modo bem-humorado. Né? Como deve ser, né? Isso é bacana. E o Vinha, você também tem um filho jovem, seu filho não é mais adolescente. Não, né? Meu filho já é um jovem, ele tem 20 anos, e meu filho é extremamente politizado. E meu filho estuda muito política, inclusive. Né? Ele foi fazer administração pública por conta disso, e eu já percebi no mestrado que ele já ficou amigo dos professores de política, porque os professores já passam na minha sala e me dão um tchauzinho. Então, já sabem quem ele é. Mas uma coisa que a gente sempre trabalhou muito lá em casa é a questão da tolerância. A tolerância ideológica, principalmente. Porque como é que é o conceito de verdade? Verdade é algo extremamente subjetivo. Porque eu só posso experienciar a partir do meu olhar. Eu não tenho como experienciar a visão do outro. Eu só tenho a oportunidade de viver a minha visão enquanto Nilvia. Então, o meu ponto de vista é legítimo, mas o ponto de vista do outro também é. E eu preciso compreender e respeitar isso. Então, a gente sempre tratou disso, porque certezas e verdades são muito perigosas. Né? Quando eu sei, quando eu digo que algo é algo, essa coisa, esse fenômeno, que eu nem vou chamar de fato, mas de fenômeno, porque estamos todos aqui numa roda de conversa. Vamos sair daqui cada um com um ponto de vista. Conversamos o mesmo assunto, ouvimos as mesmas falas, e cada um vai ter o seu modo de pensar, vai ter as suas opiniões. Cada um experienciou isso de uma forma. Então, lá em casa, isso sempre foi trabalhado, né, para que se compreendesse que o outro também tem seu direito de se expressar, de falar. E Lucas leva isso com muito bom humor também. Meu irmão não leva. Isso é bem interessante, porque quando eles têm discussões, já desses eu cheguei para ele e falei assim, vocês pararam de brigar? E ele falou, ah, mãe, eu desisti.
porque titio briga, zanga. Isso assim me deixa um pouco preocupada, né? Não com relação ao meu irmão, mas com relação à violência que tem trazido para as pessoas, né? A gente falou de rede social há pouco. As pessoas tiram isso do campo político, trazem para o campo pessoal. Tiram isso do público e trazem para o privado. Isso é muito perigoso. É muito perigoso você nominar alguém, você chamar alguém de algo. Acontece muito isso. É uma coisa desnecessária, mas é uma coisa que precisa ser discutida. Eu acho que o que a gente está fazendo aqui hoje é extremamente valoroso. Hoje o debate deixa um pouco de ser um debate de ideias e passa a ser um debate de ataques. Né? Claro, isso é muito perigoso. Eu vejo isso como muito perigoso. E isso tem aparecido na mídia, de ambos os lados. É mais ou menos assim. É o meu time e o resto. Então, eu tenho razão. Mas eu não paro para pensar que essa é só a minha forma de pensar. Talvez eu tenha aprendido desse jeito, talvez eu tenha sofrido uma influência dos meus pais ou de alguém que era interessante para mim, mas o outro viveu coisas diferenciadas de mim. E ele sabe tanto quanto eu. Ele só sabe diferente. Eu quero saber de você. Você também tem filhos jovens, né? Como é que é esse diálogo político entre vocês? Tenho o de 22, o Stepherson. 18, a Luana, e o de 6, o Derek. Beijos, filhos. O Stepherson é o que é mais envolvido hoje no público. Bolsonariano doente, diferente mesmo do seu filho. A minha filha não é muito ligada à política. O pequenininho já é aquele bolsonarozinho também, né? Que, diferente da sua filha, também botou camisa fora a Dilma, batia panela quando a Dilma ia em rede nacional. Então, o meu filho, que é mais envolvido com isso, ele tem até me surpreendido, porque tem, assim como eu, começou a ter um interesse maior pela política, principalmente depois que estourou toda essa bomba que está aí, que a gente está vendo, né? Como você comentou, ela comentou muito bem, que já havia algo de errado, que o brasileiro achava que estava tudo muito bom, tudo muito bonito, e que já era uma máscara aquilo ali, que estourou hoje para a gente, e infelizmente está afetando os nossos filhos. Eu duvido que aqui dentro alguém não tenha sido afetado com a sua finança, tá? Afetou tudo. E querendo ou não, eu não estou defendendo A ou B, porque eu não sou o PSDB, eu não sou o PMDB, eu não sou o PT, tá? Hoje eu sou Bolsonaro. Eu não sei que partido que ele vai vir, eu sou o Bolsonaro. Independente de partido, o que a gente vive hoje é culpa de todos esses governos que vieram. Começou com o Fernando Henrique, com seu socialismo Fabiano, não vamos comentar sobre isso, não vai se estender demais. Depois veio Lula, depois veio a Dilma, e agora o golpista Temer, como a esquerda diz, né? Golpista. Mas quando eles apertaram o botãozinho lá na Dilma, o 13, apareceu o Temer ali embaixo, para que ninguém esqueça. O que a gente vive hoje, esse desastre econômico hoje, e esse desastre moral que a gente vive hoje, em grande parte, eu culpo a esquerda, tá? E culpo também a direita. Culpo a direita pela omissão. A gente ficou omisso muito tempo, como ela bem falou, que já foi citado. Para que o mal prevaleça, basta que o bem se cale. Coisa importante que nós temos que deixar aqui também, frisar, é relacionada ao ensino, né, que foi levantado, como o Vitor falou, que teve bons professores, meu filho também teve. Frisar na coisa da escola sem partido. Porque uma escola com partido, isso adoece toda uma população, e isso é um desastre onde a gente vai colher os frutos durante muitos anos. Eu lembro, quando eu estudei ainda, não havia essa coisa partidária dentro da sala de aula. No entanto, talvez até por isso eu tenha ficado omisso da política durante tanto tempo. Mas hoje há essa ideologização, né? Essa ideologia esquerda, essa coisa de gênero. Gente, para mim, quando entrou a questão de gênero, falando sobre gênero, foi onde eles entraram dividindo a população brasileira. O brasileiro sempre foi muito unido. Não existe essa coisa de homem melhor que mulher, ou tem que ganhar mais. Jamais. Para mim, pelo contrário, as mulheres são excelentes. Se 90% dos homens tivesse o sentimento e a capacidade intelectual que a mulher tem, que coloca em prática, eu digo para você que o Brasil seria totalmente diferente. Talvez tivesse uma Dilma diferente no governo. Tá, se usasse dessa capacidade de sentimento e de honestidade, que a mulher em si, ela já transmite isso, ela passa isso.
nunca me senti representado pela Dilma, ou pelo Lula, ou pelo Fernando Henrique, nada. Eu quero me sentir representado, sim, por um patriota. Você levantou uma questão interessante. Nem aqui na direita, nem aqui na esquerda, nem em lugar nenhum. O patriotismo, a questão do pertencimento, do eu faço parte disso aqui, isso é meu, eu construo junto, eu faço junto, isso aqui precisa ser cuidado por mim, porque me pertence. E isso vem muito com a conscientização do voto e da importância da transformação a partir do momento que a gente deposita na urna a nossa esperança no futuro. A gente vai falar sobre isso no próximo bloco. Vamos para o intervalo rapidinho? Vamos com música? Vamos lá. Mudaram as estações, nada mudou. Mas eu sei que alguma coisa aconteceu. Tá tudo assim, tão diferente. Se lembra quando a gente chegou um dia a acreditar que tudo era pra sempre, sem saber que o pra sempre sempre acaba. Mas nada vai conseguir mudar que ficou. Quando penso em alguém, só penso em você. E aí então estamos bem. E mesmo com tantos motivos pra deixar tudo como está, nem desistir, nem tentar agora, tanto faz. Estamos indo de volta pra casa.